Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui no canal Pescadores SA. Pessoal, vamos fazer mais uma aventura aqui. Fazer uma pescaria raiz aqui na grota, bem brava aqui. Tá aqui meu pai aqui, ó. Dá um alô aí, pai. Olha lá, já tá com o cacai nas costas já. Tem mais uns amigos aqui, ó. Opa, é nóis mesmo. Pessoal lá atrás lá. E tamo indo aí, pessoal. Tamo animado. Vamos pra cima aí. Pra quem tá chegando agora, pessoal, se inscreve no canal, compartilha nossos vídeos, tá? Curta nossos vídeos. Ative o sininho das notificações, que é muito importante. Assim que a gente lançar vídeo pra vocês, vocês vão estar recebendo nossos vídeos aí, beleza? Sem mais delongas, vamos pra mais uma pescaria, pessoal. Aí, pessoal. Aqui, ó. Cada vez que chove, a paisagem aqui do lugar muda sempre. Aqui a gente vai começar a descer numa grota ali embaixo ali. Começar a mostrar para vocês aqui a altura do lugar aqui, ó. Fica mais no penhasco aqui. Aqui, pessoal. Que lugar tenebroso, ó. Tem fundo ali embaixo, não. Só Deus sabe o fundo. Ó. A gente não consegue ver o rio, não. Mas o rio vai estar lá na ponta, lá na frente, lá. A gente vai andando aqui, cortando o caminho aqui para poder descer lá para baixo, lá, ó. Tá? Olha lá, ó, pessoal. O negócio aqui é alto. Deixa eu dar um zoom aqui. Ser humano, como que eles vivem? O que eles fazem no fim de semana? Olha lá o penhasco. Lugar pra estranho. Olha lá, ó. Eu vou andando, que eu sou mais pequena, perna mais curta. Pessoal, vida de pescador não é fácil, não. Pra mostrar um conteúdinho bacana pra vocês aí, a gente tem que ir longe, sofrer um pouquinho, pegar um areião brabo ali, quase que é uns tombos de moto aí, mas vale a pena. Pessoal, olha os perigos aqui do lugar. O negócio não é brinquedo, não. Deixa eu descer aqui. Se cair, só abraçar com Jesus agora. Ai, ai, ai. Meu joelho começou a dar pifi. Já? Tá acostumando com o ambiente. Vai ficar bom logo logo. Eita, nós. O pessoal descendo ali. É nóis. Bora, companheiro. Aqui ele tá animado com a caixona lá, ó. Olha aqui, ó. O incentivo dele tá ali dentro. Quem pra levar o peixe mais tarde? 20 eu Confia. Pessoal, mais uma grotinha aqui, ó. Bem grande. Ah! Levanta, homem. Eita, nós. O pai caiu nela? Machucou, pai? Aí, pessoal. A natureza é perfeita mesmo. Não, tomou ali em cima, foda aqui. Será que serve concreto pra cá? Machucou, pai? Olha, mas fica no reto? Correguei no cascalho. Ah, esse tênis aí, ele é meio liso embaixo, né? Agora é a hora da... Aqui, ó. Agora é que é a hora de descer dentro da valeta agora. O feliz! Eu tô avisando vocês, vou cair na frente, tá? Não entra não, sem instrução profissional. Eu vou avisando, fica. A hora que cair, para. Ei, pessoal, negócio é brinquedo não. É falsa platina.
Chegando. Aí dói que eu chego soa. Dá dor. Pode ler? Eu? Vou voltar aqui de novo. Conta a sua história. Nós já estamos programando aqui, senhor Edé. Olha, eu vou mostrar assim. Partiu! Caminho da roça. É, pessoal. Se liga na nossa aventura aí que o negócio não é brinquedo não. Ai, ai, ai. Vamos filmar aí nossa trajetória aí pra vocês verem a bocada que é escura. Mas o prazer de estar contemplando a beleza da natureza é maior. A gente tá passando agora por um riachozinho aqui, ó. Não sei se vai dar pra filmar pra vocês. Mas a gente vai passar por cima dele aqui, ó. Não dá pra ver ele não, a gente vai ver ele ali embaixo. A gente tava vindo, tava muito, mas muito frio mesmo. Gelado pra dedéu. O negócio tá brinquedo não, tava uma sensação térmica de mais ou menos 12 graus. Embora não esteja fazendo frio, mas o fato a gente tá passando dentro de mata, essas coisas, né? Então não é brinquedo. Mas já tá esquentando já mais já. Vou descer por aqui. Olha o riachozinho aqui. Maravilha aqui, ó. Sem água não fica não. Olha aí, ó. Como que vai morrer de sede? Né? Ó, rastro de bicho. Aquele trem de E, ó. concreto lá. Anta. Eu acho que pelo tamanhozinho da patinha tá sendo mateiro. Ah, filho. Não, aqui, ó. Esse pequenininho aqui, ó. Ah, E bem pequenininho. Fendinho assim pra dentro. Parecendo um Vzinho. A gente tá quase lá, pessoal. Tá chegando já. Mas é isso aí, pessoal. Vamos dar uma pausinha aqui e já vamos continuar pra não chegar lá. Chegando no rio lá, a gente já mostra pra vocês aí, beleza? Fica no aguardo aí. Pessoal, a gente já tá escutando o barulho da água. Não sei se dá pra vocês ouvirem aí, né? Depois de uma longa caminhada aí, a gente já conseguiu chegar no destino aqui, tá? Vou mostrar pra vocês aqui. Olha lá, ó. Que top, pessoal. Fazer as coisas aqui, ó. Olha lá, pessoal. Que beleza, ó. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Lugar top, top, top. Chegamos. Já? eu acho que é aqui. Oi, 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 oi. Quase desceu rolando o homem aqui, ó. Chegando já. É, ainda bem que tem o rio pra parar ali embaixo. Ali, ó. Não machucava não. Pessoal, vamos tomar um cafezinho aqui pra nós começar nossa pescaria. Meu. Hã? É, não. Vai, segura agora. Tá postura. Aquele cara que passou aqui, tá. Eu fui ali, eu fui subindo pra lá, aí topei com ele ali, né? Aí eu pesquei um pouco antes. Aí ele deixou as coisas dele ali e já foi pro outro ponto lá de cima. Pra ficar usando os dois pontos pra mim não pegar, entendeu? Olha a bagaça. Foi? Filma isso aí, ó. É uma linha, mármore. Deixa eu jogar toda a toda a Peraí, calma.
Acho que essa linha tá muito curta, né, pai? Pegou um piau bom, você leva vários embora. Tem que ser, só falou que tem que ser o dobro dessa, né? Pega essa aqui, ó. Tá pronto já? Pega essa, tá pronto aqui. Isso aqui dá uma briga boa, hein? Ali em cima começou a beliscar. Ai, moço, cadeira fixa. Ó, pegou outro. É, o velho que tá tirando o dedo aqui, né? Dá sorte. Né? Ó, mostra lá pra câmera lá, ó. Aí, ó, pessoal. Ó a moção aí, ó. Só a nata. Só um toque. Pessoal, a gente mudou de ponto. Vou jogar uma cevinha aqui pra poder a gente tentar pegar alguma coisa aqui. Não? Aqui é fundo. Mas tentar um pouquinho aqui, é pouco pra lá. É, pessoal, a gente vai ficar por aqui na espera. Até agora eu mesmo não peguei nada. Dei 2 tucunaré na soja. Quando a gente tava puxando para tirar fora d'água, eles veio, né? Não tem como pegar com um anzolzinho pequeno, né? Depois eu vou bater umas iscas artificiais para ver se consegue pegar alguma coisa também, né? Tentar, né? Meu pai já pegou 2, pegou um pequeno, já pegou um piau grande já, pegou 2 piau já, né? E meu irmão tá lá do outro lado, minha esposa também tá do outro lado, meu pai tá lá, tentando lá. Estamos observando aqui, tentando pegar. Vamos ficar na expectativa aí, né? Não der nada, vamos fazer um almoço aí, né? Mas é isso aí. Vou mostrar um pouco do lugar pra vocês aqui, pessoal. Olha lá, ó. Do outro lado lá tá meu irmão lá, sentado lá. Minha esposa tá aquela de vermelho. Meu pai tá lá na outra ponta. O rio desce lá pela frente lá, ó, né? Aí aqui ele faz um rebojo e volta pra cá, água. Faz tipo um redemoinho. Aí vira esse poço aqui, ó. Sim, pessoal, fica na guarda aí.
O companheiro ali já pegou um. Aê! Ei! Olha o peixe do almoço. Tá quase indo embora já, agora não vou mais não. Pera aí, gente, ó. A pescaria já começou. Pegou. Tem uma bolinha bem no meio. Não, Vai dando a hora do almoço, aí você tá com fome. Dá com fome também, né? e nós mais com fome do que ele ainda pra comer. Eu não sei de quem é maior a fome. Eu sabia que eu ia pegar um mesmo pescando. Ó, o pai tá lá embaixo, né? E tá lá, tá ali nas artificial. Lá que são do Tucunaré, né? Pessoal, nós vamos espetar um franguinho aqui para apoiar o bicho passar, tá? E pessoal, vamos apanhar o bichinho pra sapecar aí agora, né? Então, Como era ser? Não quer de ferro? Isso aí, pessoal. Vamos aguardar o bichinho assar aí. Pessoal, a gente vai tentar bater umas artificial aqui. Pra ver se pega aquele tucunaré que a gente viu aqui. A gente tava puxando a soja. E aí acabou vendo esses tucunaré vindo atrás da soja. E aí a gente tentar bater aqui, quem sabe. Rapaz, ó. Rapaz, tá pra cá, Mandizão. moção padrão. Palmitão, rapaz. Traz pra cá lá que eu já Olha só, só pela copa. os caras falaram que dava mesmo. Vai. O homem tá forte mesmo, ó. O ferrão, hein? Rapaz, o bicho é grande, hein? Olha. E o bicho tá com a barriga cheia, dá uma olhada. Comer as faras. Bonito, hein? Ele já dá um fritão. Pessoal, o franguinho já tá quase no jeito. Já dá pra tirar uma lasquinha já. Tá gostei. Quer pra mim ter um arroz, meu amigo? Um tomatinho? Ó, o meu tá tirando o arroz já aí, ó. Bora, pessoal. Vamos almoçar. Tá na hora. Passando. Minha tá ali, ó. Tá no capricho. Vamos que vamos. O velho tá quase morrendo já. Não, fica. Tá na pasada, que é bom. Só faltou o suquinho, mano. Você dá bolsa aqui. Vai dizer, dá um arrozinho aqui, ó. Quer comer? Um arrozinho aqui. É. Ué. Não, boa. Pode sair. Bom demais, tá Daqui a pouco eu pego.
arrozinho ficou bonitinho, mas meio amarelinho. Você colocou aquele tempero? É. Vai ter que trazer o frango aqui pra cima, né? Põe ele aqui na... Não, ele dá pra comer. Tirando por cima. E aí, pessoal, comidinha na hora aí, ó. Bater uma boia, velho. O bicho quer comer, tá comida, gente. Oi? O bicho quer comer, tá comida, Ai, gente. percebe. Vai bater uma... Como foi? Pegou no centro. Mas o meu laço é complicado, muita pedra. Tem um franguinho ali, ó. Chega a taca. Tá meio sapecado, né? Gostoso. A beira do rio vale tudo, né? É. Frango sapecado. E é gostoso, né? Mas eu comia peixe. Né? Pois é. A bolachinha sai gostoso. O tempero é bom. E aí, pessoal, a gente vai finalizar esse vídeo aqui para não ficar muito longo, né? A gente já fez o nosso almocinho aí, já descansamos bastante. Vamos continuar essa pescaria até de tarde. A gente tá com plano de ir embora até mais tarde. A gente já pegou uns peixinhos aí. Eu mesmo não peguei nada ainda não, só escapou só. Mas vamos juntar os peixinhos aí, para quem sabe mais tarde a gente faz um frito aí. A gente vai fazer um outro vídeo para mostrar para vocês, beleza? Pessoal, fiquem todos com Deus, se inscrevam no canal, compartilhem nossos vídeos, curtam nossos vídeos, beleza? Até uma próxima pescaria. Valeu!